vocês para uma viagem pela história do rock, diretamente pro In Paradise. Eles que tocam desde Elvis até Foo Fighters. Conta pra gente, assim, pra ter esse repertório tem que ser muito rock and roll, né? Ah, tem que ser rock and roll, mas assim, ó, o Foo Fighters, os caras se inspiram também no Elvis, no Led Zeppelin. Então é tudo meio que, embora seja períodos diferentes, é tudo interligado, entendeu? A banda completa em fevereiro desse ano, fevereiro de 2016, 26 anos, 27, eu tô perdendo, a gente começa a ficar velho, começa a perder a noção do tempo. Então a banda começou em 89, né, e a gente continua aí firmes até hoje, tocando rock and roll e trazendo alegria pra galera e a gente se divertindo também, porque a gente mais se diverte do que trabalha. Vocês são da casa aqui no John Bull, né? Qual que é a importância, o John Bull, que é uma casa dedicada ao rock, né? Hoje em dia, várias influências musicais, vários estilos musicais, como que tu vê tudo isso? Cara, eu acho que tem espaço para todo mundo, para todos os estilos, todos os gostos. Floripa é uma cidade que tem cada vez mais gente, que abriga uma porrada de coisa diferente. E pra gente é importantíssimo que role o John Bull, por exemplo, senão a gente fica sem emprego, né, bicho? Porque a gente só sabe tocar isso aí. Se a gente for tocar outra coisa, não vai dar certo, nós vamos ficar desempregados. Então, por favor, gente, vocês têm que vir pro John Bull, vocês têm que encher a casa sempre, pedir pro Get Back tocar, senão vai ficar difícil pra nós, tá? Obrigado, gente. Vocês estão em casa aqui, então, né? Aqui, sim, Na verdade, o Get Back já toca no John Bull desde que o John Bull abriu em Florianópolis, né? Eu e o Richard, nessa época, a gente não tava no Get Back ainda, mas nós já tocávamos aqui com outras bandas, então todo mundo aqui já toca há mais de 10 anos, sei lá, 15 anos já. Então é uma história longa com a casa. Galera do In Paradise, nós somos a banda Get Back, diretamente de John Bull. Acesse o In Paradise e fique ligado. If me get a chance of a smoke, see me really take that. Cause you're flipping all your flow and the rhythm I got. See I smoke at the weed till me eyes are bleed. And now you know, give a fuck about the punk police. So there's no justice, no liberation. Down pressing of our old generation. Politics fix all them bad vibrations. Treat I am a